Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo para o nosso canal. Hoje estou chegando na casa da Julinha. Esse vídeo vai ser um videozinho curto. Então, nós estamos chegando por aqui e Julinha vai dividir um negócio aqui para os meninos que eu trouxe, já entreguei. É. Tudo bom, Julinha? Tudo bom. E as crianças, como é que tá? Estão tudo bem, graças a Deus. E Julinha cortou o cabelo. Foi, muito era, bem. Ficou bonito. Olha, Julinha, pra ali. Olha pra cá, pra dona Cida lhe ver. Manda um alô pra dona Cida. Manda. Diga um alô, dona Cida. Que Deus abençoe a senhora. Beijo, Julinha. Tá com vergonha? É, tá caladinho. Tá tomando os remédios? Tá tomando. Tá. Oxi. Até mais calmo depois do remédio. É, graças a Deus, né? É. E a gente vê a diferença da vez que eu vim pra cá, daquela vez pra hoje, né? Uma diferença muito grande, porque ele tava muito estressado no dia que eu vim, gente. Ele tava sem tomar remédio e chegou a ajuda rapidinho. No outro dia, Julinha já comprou, não foi? E deu tudo certo. Foi, deu tudo certo, graças a Deus. É, então, naquela vez que eu vim aqui, aí eu falei nos ovos da Páscoa, né? Foi. Eu digo, eita, meu Deus do céu, será que ainda eu vou encontrar? Aí eu fui, encontrei, deixei lá em casa guardadinho, né? Aí eu digo, agora domingo eu vou lá e vou entregar para as crianças. Porque eu quase que não encontrava. Eu comprei os derradeiros que tinha no mercado, acredita? Poxa, é porque o povo compra muito. Né? É, e também passou a Páscoa, mas não tem jeito. Ficam uns lá, né? E eles deixam lá. E eu vou dizer uma coisa, se a pessoa não chegar logo, não acha mais jeitinho. Então eu achei ainda três. Comprei, foi uma pessoa abençoada que mandou R$100. Aí eu fui, comprei, cada um foi R$37, mostra aí, Julinha, o tamanho deles. Foi R$37 pra dividir com as crianças. Eu comprei três, aí deu R$111, eu coloquei, completei. Ó, aqui, ó, o preço. R$37. Mas deu certo eu comprar. Eu sei, Julinha, que deve ter algum quebrado por aí, mas você abre e divide com eles. Porque também, gente, ele já tá querendo, ó, pode abrir, pode abrir. É, quebrou, porque vocês já sabem, a viagem é longa de lá pra cá. Eu saí de casa cedo, né, pra ver se chegava cedo, pra poder a gente aproveitar o dia, né, Julinha? Sim. Aproveitar o dia aqui com vocês hoje. Eu já tava com saudade já de cima. Pois é, aí dona Quino foi e disse, chamou pra mim vir, tá? Vamos estar aqui mostrando do canal. E sempre que eu posso, eu venho aqui, porque... É, toda vez que eu chegar aqui eu sou bem recebida, então... É, sim, graças a Deus. E às vezes tem gente que diz, mas você só grava com as mesmas pessoas. Então são as pessoas que sempre estão apoiando nós, sempre estão do nosso lado. E o que eu posso fazer, eu faço por elas. Então teve uns que quebrou, mas... Dá certo. Vou botar um copinho, Gabriel. Vou botar um copinho. Deixa eu botar no pratinho. É o copinho, botar ali. É. Deixa chocolate dentro. É, vem um chocolatezinho dentro. Então aí, ó, isso aí quebrou, gente. Foi. Infelizmente quebrou. Vou dividir pra vocês, né? Então, dá pra todo mundo. Tamanho forão. Isso, dá os pequenininhos logo. É. Eita, que coisa boa. Eles disseram que nunca comeram o ovo da Páscoa, então agora eles estão comendo. Pegar essa pomada pra passar nas costas de Gael. Pegar aí. Tirar aí, Carla, pra vocês. Pode tirar. Nem aqui. Nem tem pomada aqui, não. Quer? Não, obrigada. Então tá aí, você divide. Divide aí com as crianças o dia todo. Dá pra eles comer chocolate o dia todo hoje. É, eles comem o dia todo. Mas dá prazer eles ver eles. Eles comem isso agora, depois eles comem os outros. Aí. Mostra aí os outros pra ver se vem em paz, se não quebrou também. Vamos ver se quebrou só um ou se foi... Se foi mais. Então dá prazer ver as crianças comendo. Inteiro. Isso aí quebrou um lado um pouquinho, mas foi pouco. Fica aí, Juninho, perto de sua mamãe pra eu tirar uma foto. Olha pra cá, as meninas. Tirar a foto. Isso, chegou da Páscoa pras crianças. É gostoso, Juninho?
É isso aí. Julinha, tava, cheguei aqui, ela tava dizendo que chegou nesse instante do mato. Foi, cheguei nesse instante do mato, fui buscar a lenha. A lenha aqui é muito longe, viu? Nós arrudindo lá por acolá. A lenha é para cozinhar, para fazer a comida. É, para poder fazer almoço ainda. Ela mandou um vídeo para mim ajeitando isso aqui. Vocês ajeitaram o quê? Nós botamos a linha ali, ó. Pode entrar aí e olhar aí. Ela mandou um videozinho para mim. Foi. Mostrando que tava colocando desteou todinha. Ah, colocou outra linha, segura. Foi. Porque aqui no meio tava que nem tava afundando, não era, Julinha? Era. Ah, muito bem. Mas chove aqui dentro de casa, Julinha? Chove, aqui chove. Então ajeitaram a linha. A esteia é nova, né, Julinha? É, é nova a esteia. Pois é. Quando chove grosso, meio raio de sai, água ainda aí dentro. Cai, né? É obrigado a botar uns caquinhos de teia. Pois é, e vocês estão pensando em fazer um quartinho pros meninos? É, estão pensando em fazer. De talpa mesmo. É, de talpa mesmo. Aí nós tiramos umas madeiras, tá ali. É de que pembe, é madeira ruim, mas é o jeito de fazer, porque por aqui a gente não encontra madeira boa, né? É verdade. É de que pembe também, essa linha aí, que nós botamos aí. É da mesma dessa daqui, ó. Uhum. Essa madeira é boa, né? É. Pois é, vocês vão fazendo devagarinho e vamos ver como é que vai ser o andamento daqui pra frente. Né, bebê? Eita, o bebê tá comendo chocolate, ela tá me caindo nessa bacia. Ah, é lindo. Eles estão bem, Julinha? Estão bem, graças a Deus. Cada vez mais se recuperando bem da cirurgia. Se recuperando bem. Graças a Deus. Não dá nem pra ver nem cicatriz, não, na cirurgia deles. Ficou perfeita mesmo. Oh, que bênção de Deus. Como é tudo, como rapadura, como tudo. Eita, que coisa boa. Não, Julinha, aqui ainda tem dois aqui, ó. Coma mais, coma mais. Coma mais, abre esse soltar aqui, ó. Isso. Aí, abre você mesmo e divida pra vocês, viu? Abra, Julinha. Fica à vontade pra vocês comer mesmo, viu? Abre, divide, quer comer é só. Okay. Ele tá aí gripado. Ele tá se queimando de febre. Ele veio a minha hora já esse dia, mas ele tá meio assim. Tá gripado. Tem remédio. Deixa eu guardar o outro aqui, aí vocês dividem. Tá bom. Depois divide o outro. Tá certo. Eu vou atender uma ligação aqui, que tem uma pessoa ligando pra mim. Então, Julinha... É, quem mandou essa quantia, R$100, foi Cida lá de São Paulo. Aqui sempre fala com vocês. Sim. Ela viu o vídeo, né? Aí ela disse, Cida, já vou mandar os R$100 pra você comprar os ovos da Páscoa. Aí as crianças já comeram. Foi, já comeram. Tu guardou um, foi pra comer mais tarde. Comer mais tarde. É, aí deu pra comprar três, gente. Eu trouxe e... É, eu sempre tô dando um jeitinho de vir aqui, sempre tá vindo aqui. Então, dona que não me chamou, já aproveitei e já... Já tá aí, Rafael. Já trouxe, né? Pras crianças. Foi muito obrigada, Cida. Que Deus abençoe a senhora. Dê muita saúde, muito dano de vida. O menino já comeram os ovos, aguardei um pra eles comerem de tarde. Eles ficaram muito felizes. Muito obrigada mesmo. Que Deus abençoe a senhora. Nós amamos a senhora de coração, viu? É, amiga. Ela sempre manda mensagem pra mim. É, eu gosto muito dela. Sou maravilhosa. Eu considero Cida como se fosse uma mãe minha. Pois é. Considero ela demais mesmo. Sempre se preocupa com os seus meninos, viu, ela? Ela se preocupa demais com o Juninho, com tudo, com eu. Eu sei que ela vai ficar muito feliz, que ela viu o Juninho mais animado, né? É, ela vai ficar muito feliz. Ai, mais calma. E Juninho vai fazer o que agora? Eu agora vou acender o fogo para poder fazer o almoço. Eita. Hoje nós vamos fazer aqui, vamos fazer um baião e vamos fazer também uma canjica, né? Isso. Então, o fogão vem de Juninho, gente, é aqui fora. É, eu vou pegar o fogo daqui. Por quê? Ela não tem fogão a gás. Bota a vassoura aqui, rapaz. Deu o fogão, hein, mãe? O fogãozinho que ela tem, ela não tem fogão a gás. É isso aqui. Dona Quinô também não tinha, mas graças a Deus, Cícero deu um fogão a ela. Foi, eu acho que com esse tracinho aqui, porque eu não achei nem o sacolá aqui. Será se a lenha não tá fria, hein? Eu acho que tá, hein? Vou ver aqui se pega. É, dá certo com um plastiquinho. É. O vento também tá... Tá forte hoje, tá. Mas dá certo. É bom com plástico, viu? Com plástico mesmo, sacola. É, com a sacola é melhor. Vê se tu acha que tá fazendo uma sacola ali pra eu. Eu vou estar sem uma sacola aí pra dentro de casa. Ontem foi queimada toda essa sacola que tinha aí. Já que é um sacrifício quando é pra acender um fogo aqui, no modo vento. Mas também depois que pega, né, Julinha? É, depois, ó. Depois que pega, pega ligeirinho. Tu tá
Acho que sim, dá certo. Uma sacolinha também de plástico. Ó, gente. Sai, Gabriel, daí, senão tu vai se queimar. Sai, homem. Já debulharam feijão hoje? Nós debulhamos ontem. Ah, ontem. Pra ficar mais fácil, né? Foi. Aqui, as lenhas. Essa foi a lenha que vocês trouxeram? Foi. Ele laxa todo minha lenha, ó. Agora aqui, se der uma chuva, vocês têm que correr e colocar pra dentro, porque senão moia. É, nós colocamos logo pra dentro, mas esse aqui vem todo. Esse aí, gente. Olha aí. Devagarinho vai dando certo. É. Mãe. É bom. Oi. Quando cria brasa, né, Julinha? É, pra arrebentar essa milha. É, quando mãe. Cria brasa é bom. Mãe. Mas tá cheio de brasa aqui. Mãe. Vai. O que é, Julinha? Eu queria ter uma motinha dessa, mas ele não tem. Mas eu vou comprar pra eles. Os menininhos pequenos têm brinquedo, Julinha? Tem, eles têm esses dois carrinhos. Ah, aqueles lá do dia das crianças, sim, não foi que eu trouxe? Foi. E tem um negocinho, um tipo os carrinhos que monta aqui, que a menina trouxe pra eles, aqui da Raquel, que veio de São Paulo. Tem? Tem. Ok. Não vai pegar, não. Vai sim, porque mãe pagou. Juninho, você tá indo pra escola? Tô. Tá gostando? Tá aprendendo a fazer seu nome já? Já? Ele faz, Juninha? Ele não aprendeu nada, ele acredita. Só Fernanda e mais está aprendendo a fazer o nome dela. A porra pagou. É assim. Tá mesmo. Aprendendo. Pronto, gente. Juninha acendeu o fogo. Agora vai. Depois eu vou mostrar aqui o baião de dois dela. É. O baião de dois de feijão novo, né? É, de feijão. Da roça. Verde. E feijão verde, isso aí. É. Aí já lavou roupa hoje? Não, lavei ontem. Lavou ontem, né? Foi, lavei ontem. Eita, mulher guerreira. Aí caiu uma de roupa aí no chão, meu Deus, vou ter que lavar de novo. Pra poder entender. O vento tava forte, né? Tava forte, né? Pois é, isso aí, gente. É, já mostrar. Lavar as panelas, lavar os pratos. Vou botar as panelas no fogo. É, botar as panelas no fogo. Tá bom. Vamos já mostrar. É. Então a gente mostra o nosso dia a dia, a nossa simplicidade. E Julinha sempre tá por aqui comigo. Ela sempre me chama para vir aqui. É. Né? Quando eu demoro, ela já manda mensagem para mim. É, já manda mensagem. E Julinha também vai fazer o baião de dois hoje. É, vai fazer o baião. Então hoje eu estou aqui na casa delas e vou mostrar o dia a dia delas e a simplicidade que é o nosso povo guerreiro, do sertão de Pernambuco. Ela lava as coisinhas, ó, depois enche a água. É. Né, Julinha? É, sim. É isso aí. Vamos já mostrar o baião de dois, né? É, vamos já mostrar o baião de dois. Vocês já terminaram de colher o feijão, Julinha? Já terminei, já. O rapaz, ele passou veneno lá na roça lá, porque o mato tava muito grande, né? Aí tinha que passar veneno pra aí vocês morrer o mato. Aí tiraram o feijão todo, nós já, né? Já temos o feijão tudo já. Certo. Secou todinho? Secou todinho. Só deu um saco e meio mesmo. Né? Pois é. Graças a Deus, né? Agradecer. É. Que nem se está fazendo ali, um pouco com Deus é muito, né? É, sim. Muito sem Deus não é nada. É. Isso aí. Pois é, Juninha. Vamos já mostrar aqui. É, linda a cadeira para eu botar em cima. Juninha também sempre tá ajudando ela. Vou deixar agora. O baião de dois já tá bem andado. Já botou o arroz dentro, Juninha? Foi. Já botou o arroz dentro? Sim, botou os temperos e vou já mostrar o baião pronto. Tá certo. Aqui é o baião de dois, gente, viu? Tá bom. Só falta arrum. Mexe aí pra nós ir. Só falta arrum quentinho. Ficar gostoso. Vai. Comidinha feita no fogão assim. É, além gostoso, é bom. Viu? Vai mexer a canjica aqui, né? Que é mais rápido. É, nós vamos mexer aqui, que é mais ligeiro. É. Aqui é o baião de dois que Julinha fez, ó. É. Uma delícia, gente. Aí aqui é pra escolher. O baião ou a canjica. Eu vou querer a canjica. Vamos saindo aqui da casa de Julinha. Todo ficou ali me esperando. Eu tô quieto. E nós vamos fazer o que, Julinha?
Nós vamos fazer um vídeo aqui nesse terreno, aqui nessa casa, onde o rapaz está vendendo, né? Rapaz, não, é pelado. É. Juninha estava conversando com ele e ele falou sobre essa casa, né? Foi. Aí Juninha falou para... Estava conversando com uma inscrita do canal e ela deu uma sugestão de Julinha falar comigo para fazer um vídeo aqui, né? Para o pessoal ver e quem sabe chegar uma ajuda para comprar essa casa para Julinha, né? Mas vamos ver. Eu vou mostrar, fazer minha parte. Ela pediu, né, para fazer isso. Aí eles estão vindo aqui para a gente mostrar um pouco. E Julinho, eles vão dizer aqui qual é a parte que ele vai vender. E nós achamos até em conta o terreno aqui. Porque achamos em conta, né? Achamos barato. Porque para... Mas está mesmo. Dona Cida achou barato, porque ela disse que lá, né? Um pedacinho de terreno assim é caro que só. É caro mesmo, viu? Assim, caríssimo mesmo. Então, o rapaz deu autorização pra gente vir aqui. Se não der certo, a gente mostrou no vídeo, ele autorizou, não foi? Foi. Ele autorizou. E quem sabe se não aparece outra pessoa, se não der certo, né? E comprar ele. Olha, gente, como aqui é bacana aqui. É, aqui é bom, viu? A sombrona aí, como é boa, para se sentar na deitar. Olha, coisa boa. Tem muita planta aí, ó. Tem pé de goiaba. Pé de goiaba, de coco, banana, manga. Menino, a sombra aqui é maravilhosa. Aí, como foi o negócio que ele falou? Era só esse pedaço daqui para cá, da casa, Juninho? Olha, ele falou assim. Ele disse que vendia como uma menininha aqui a casa. A casa com a frente. A casa com a frente. Pegando, até pegando assim, isso tudo aqui. É, pegando isso tudo assim. Pra lá. Uhum. Por quanto? Por 40 mil. 40 mil. Aí todo. E ali tem um cercado bem grandão, que a roça do Michel vai até lá do outro lado lá. Aí todo aqui, todo desse lado aqui. Aí se ele fosse vender todo, ia ser por quanto? 60 mil. 60 mil. Tá vendo, gente? Olha só. Eu não sei se é porque é pra vocês, mas, menino, tá um preço bom, viu? Tá, mas tá mesmo. Se eu pudesse, viu? Eu ia ficar mesmo aqui com esse terreno e essa casa. É isso. Fora a casa que já tá feita, né? É. Meu sonho é ficar com essa casa e esse terreno daqui, viu? E é perto de tua mãe, né? É, que é perto de minha mãe. E fica perto assim da cidade resolver as porras dos meninos. É, e eu vim aqui a pedido da inscrita do canal, que ela disse que tem um sonho de fazer uma campanha pra fazer a casa de Julinha. Ela disse que começar lá, começar e eu dar um pontapé inicial, né? Eu e o repórter Matuto. Não sei se ele vai... Se ele tem os planos de fazer agora. É. Ou como é. Mas eu tô fazendo minha parte mostrando a casa. Mostrando o terreno, né? É. Vamos ver. Sim. Eu tô fazendo minha parte. Vamos ver o que é que ela vai dizer. É. Sei que aqui eu tô mostrando. Pra o pessoal ver. Ele autorizou, viu, gente? Ó, como aqui o lugar é bacana. Olha que casa bonita aquela. É chique aquela casa. É, linda demais. E a casa parece ser grande, né? Tem esse porém, né? É. Que tá um pouquinho rachado. Vou dar a gente lavar. Tinha que dar uma reformada nela. Espera. Aí aqui é um quarto aqui. Cadê meu irmão? Aqui é um quarto. E aqui é um quarto. Pode entrar pra cá. Um quarto. Uma salazinha, né? É. E aqui a sala, né? Aqui é outro quarto, ó. Outro quarto. Dá pra ver. Aí tem essa salazinha. Mas tem esse porém da rachadura. É. E aqui tem a cozinha. E outro quarto e um banheiro, né? É. Pode entrar, olha. Aí tem a pia, ó. Tem a pia. Tem banheiro. Tem o banheiro já com vaso sanitário e tudo. É, tem na cerâmica. Tem caixa. E aqui tem
outro quartinho. É outro quarto. Pequenininho. Tem umas coisas de lá. Então é três quartos, né? É três. A casa quartos. É grande. É grande, viu? Pois é, boa, né? É boa. O chuveiro tem asa, mãe. É bacana mesmo. É boa mesmo. Pois é, mostramos a casa, né? Ah, é. Vai, faça isso. E a armadura tudo boa, né? Até. É. Só tem as rachaduras, que as rachaduras colocam ferro. É. E ajeita. É sim. Pois ele, se não der certo pra você, ele vai vender logo, logo, se ele for vender mesmo. É. Se ele tiver preparado pra vender, vai ser rápido. É. É, grande, arrumar rubiar aí, filmar e tal. Aí tem o resto do terreno que tá ali pra. Né? É, muito grande aqui. Tem pé de goiabeira, tem pé de manga. De laranja. De laranja. E de tangerina ali. Tangerina, bananeira. Limão. Acho que limão ali também. Tem. Cajueiro. E tem o milho dele ali, né? Então vamos aumentar porque tá cheio de mato. É, a roça dele de milho ali. Essa, ó, essa roça aqui de milho aqui, esse terreno dele, pega até lá com lá no final. Tem aquele poste, tá vendo? Olha lá, ó. E é? É tudo de lá aí, ó. É porque ele secou essa parte que ele plantou a roça de milho. Uhum. É tudo de lá aí. Essa roça aí já até. Até ali. Naquele pé de pau. É, naquele pezão de pau grande, né, Nê? Uhum. É. Aí pega daqui até lá embaixo. É, até lá embaixo, aqui, ó. Pois é. Pois é, bom demais aqui, viu? É muito bom mesmo. É bom ter colado de manga. Só esse cenário aqui, ó. Perfeito. Pois é, aí ele tá vendendo a casa com essa parte aqui, só essa parte. 40 mil. Né, Julinha? É, sim. Mostramos, né? É, nós viemos mostrar aqui. Ah, eu fiz a minha parte. É. Ela me chamou pra vir e ele autorizou. Aqui, ó. Final de semana eles vinham pra cá, ó. Uhum. A sacar na aí, né, Nenê? A churrasqueira de lá, né? É isso aí. É bom demais aqui. É bom mesmo a sombra, né? Sentar aqui, hein? Sim. Bom demais. É. Pois é. E vamos dar um tchau, né? Esse vídeo. Tchau. Tchau, gente. Que Deus abençoe a todos. Deus abençoe a todos. As cisternas ali também. Tem a cisterna? Por isso que tem o... A cisterna é grandão aqui. Porque tá tampado no do mato. Que coisa boa. Tendo água é bom demais, né, Júlia? É bom, viu? É isso aí. Uhum. E aqui, gente, essa estrada sai lá na pista que pega para ir para São José do Belmonte e para aqui também sai lá em Jati, né? É. Sai em Jati, né? Pro Ceará. Já pega pro Ceará. E aqui, pega aqui, pega para esse lado e vai para São José do Belmonte. É, sim. E é isso aí. Tchau, tchau, gente.